Beleza? Tudo bem por aí, galera? Oi, seu Cristiano Neves, cantor Cristiano Neves. Tô aqui no hospital internado ainda, tá? E como é que estão vocês por aí, do outro lado? Tudo bem? Tudo jóia? Tudo nos trinques? Ou tudo meio lá? Meio cá. Muita chuva aí na sua cidade. Estou sabendo aqui pela televisão que o mundo está se acabando de água no Nordeste aí, viu? É, rapaz. Tá fácil não, viu? Não tá fácil não. Apesar que o Nordeste estava precisando de chuva, né? Todo o nosso Nordeste estava precisando de chuva. E a gente é assim, né? Quando não tem chuva, reclama. Quando tem chuva, reclama. Mas seja o que Deus quiser, né? É, tomara que Deus possa olhar para você que está sofrendo, olhar para você que está passando um momento difícil, tá? Como olhou para mim, né? Eu passei muitos momentos difíceis. Agora dessa vez. Mas estou superado, né? Graças a Deus. Estou aqui já fazendo algumas alterações já para receber alta, né? Para casa. E se Deus quiser vai dar tudo certo, né? Bem, eu falei, sou um homem de fé, um homem que tem muita fé em Deus e Jesus Cristo. E já passei por poucas e boas na saúde, né? Mas sempre estou passando por cima, estou vencendo, né? E não é essa que eu não vou vencer, né? Que fé eu tenho demais em Deus, faço as minhas orações diretamente, certamente assim, no sentido a Deus, né? A natureza, a terra, tudo que é de Deus, tudo que é de Deus eu amo de paixão. Né? A chuva, o céu, a terra, a natureza, o mar, o vento, tudo, tudo, tudo. Eu amo de paixão, gosto demais. E com essa fé que eu tenho, eu retribuo a todos vocês aí que estão sofrendo, né? Nessas inundações aí de água, tomando a casa de vocês, tomando os seus objetos, as coisas de casa, né? Que Deus vai retribuir, vai recuperar tudo, viu? Tá bom? Estou torcendo para isso. E já fiz algumas orações aqui já, né? Para todos vocês aí que estão sofrendo aí com muita chuva, muita água, muita destruição, né? Então, é que eu desejo que todos vocês recuperem logo, logo. E fica todo mundo de boa novamente. É os meus votos, tá bom? Felicidades para todo mundo. Tudo de bom. Uma boa virada de ano, né? Vamos dizer assim. Uma boa virada de ano. É, que seja um ano 2022 com muita saúde para todos vocês. Para todo mundo, viu? Muita saúde, paz, amor, muito dinheiro no bolso, que é o principal também, porque sem dinheiro a gente não sobrevive, não resolve as coisas, né? Então, o que eu desejo para todo mundo em 2022, tá bom? Eu não vou poder estar em casa, vou estar aqui ainda, tá? Na virada aí do ano novo, assim. Até lá pro dia 5, mais ou menos. Eu estou aqui ainda, né? Ou até antes. Estou saindo daqui. Valeu, gente. Muito obrigado. Um abraço carinhoso. Aquele Cristiano Neves. E curte aí, ó, o meu canal novo. Que o outro foi excluído. E até agora eu não consegui resgatar. Acho que foi um vírus ou alguma coisa assim. Não sei o que aconteceu. 600 mil inscritos. E agora tem quase, o outro tem quase 100 mil inscritos.
Tá. Abraço a todo mundo, felicidades, tudo de bom. Olha, beijo carinhoso. Cristian Neves, CN Cristian Neves. Valeu, tchau, tchau. Beijo.